E meus amigos, mano, hoje começando mais um vídeo pra vocês aqui, mano, no canal da Horn, que é o seguinte, rapaziada. Hoje, como vocês viram no título aí, eu vou sair pra uma revoada aqui, ó, com a Nath. Vamos curtir, né? Nath, hoje é o nosso dia de acabar com o mundo, filho. Ah, agora sim, mano. Você falou meu língua. Rapaziada, é o seguinte, eu estou na academia faz algum tempo, a Nath também tá, a gente tá numa vida fit. E, mano, a gente dava rolê todo santo dia. Era segunda, terça, quarta, quinta. Eu era o cara do rolê dessa casa, tá ligado? Tipo assim, rolê, chama eu que eu tava indo. Eu podia estar deitado, podia estar dormindo. Eu vou no rolê, tá ligado? Hoje, depois de muito tempo já de academia, rapaziada. Forte, hein? Forte. Tô ficando shapeado. Tá mesmo, ó. Hoje a gente vai dar um rolê, tá ligado? Nath, será que a gente não vai acabar com o mundo? Eu tava esperando esse dia a semana inteira, Leonardo. Sério? Tava pensando no sábado. Eu falei pra você, não falei? Falou, velho. Tava esperando isso, gente. Tô numa dietinha também, mantendo tudo certinho. Mas eu decidi que hoje eu vou esquecer meu nome. O bagulho vai ser louco. Vou. Oxe, meu filho, você me aguarde, tá? Você me aguarde. Rapaziada, hoje a gente vai dar trabalho, o bagulho vai ser da hora demais. Eu vou mostrar tudo pra vocês. Como que vai ser nosso rolê? Rapaziada, bora, bora? Bora. Vamos? Gelo é sol e gelo é travesseiro. Rezinho, vamos, Rê. Faz tempo que nós não saímos juntos, Renato. Sossegado, Renato, sabe. Tá vendo? Faz esse flash daqui pra cá, vai. Tá com flash agora? Tá com flash. Renato. Vamos, eu tô indo depois que é pro bagulho. Você vai mesmo? Tem lugar pra mim no carro? Claro que tem. Não tem. Você tem. Não tem. Eu faço duas viagens pra você. Então tá bom, me busca na próxima. Nossa, pode apertar. Olha isso. Eu posso buscar você mesmo? Pode, isso. Na segunda, viu? Você promete pra me buscar, né? Você promete. Eu vou. Então fechou, então. Mas se eu vier e você não estiver aqui, ah, Renato. Eu vou estar onde? Ah, você vai estar no seu quarto. Fechou. Galera, se não buscar, dá dislike no vídeo, viu? Vem aqui agora. Agora você vai. Você tá dando desculpa. Vai buscar a segunda viagem. Então, tá bom. Vai mesmo? Ixi. Jota, você vai, né, Jota? Eu vou. Então vem. Então vem. Vou na segunda viagem também. Ah, não. Ah, não. Se fosse o Márcio. Olha, que viagem. Olha, olha. Não, olha o que a cachorra fez comigo. Não dá pra ir mais, não, irmão. Que isso? Vamos, Jota. Não, eu vou com eles. Eu vou com eles. Ó, o Boto tá lá. O Bruno tá lá. Ah, quanto que eles não estão? Verdade. Mano, tá todo mundo lá. Sabe quem vai também? Sabe? Vocês nem sabem quem vai. A Dani e o Renan. Eu quero ser um cachorro. Vai. Eu liguei pro Renan, quer ver? Eles vão ficar 20 minutinhos lá e vai lá. Não vai, a Dani tava animada, eu convenci até o Renan de ir. Não, o Renan. O Renan falou que vai até fumar narguilha hoje sem a mãe dele saber. Vixe! Rapaziada, chegou o grande momento do grande rolê. E, velho, é o seguinte, vocês dois aí atrás, bora acabar com tudo? Nossa, vou beber tudo que você vai beber lá. Carol, lá em cima da mesa, Biel, velho, o bagulho vai ser louco, o bagulho vai ser revoada. Só vai acabar umas 5 horas da manhã, demorou? 5 horas da manhã? É, por aí. Eu não sei se tem o pique patrocínio não, mano. Eu tenho. Vamos lá. Mano, agora é 00:02. Você me abandonar, Leonardo Ruiz. Abandonar no quê? Para de beber, Deus. Que isso, cara? Que isso, pai? Eu quero do rolê daqui. Gente, vamos indo. O bagulho vai ser da hora. Bagulho louco e... Gritaria, partiu. E é isso aí. Rapaziada, já chegamos aqui na Zomo. Eba. E aí, nego, só na boa? Bom dia. Hoje eu vou gravar um mega rolezão, hein? Quero ver então. O bagulho vai ser louco. Mano do céu, chegamos. Bora? Véi, vai chegar ainda um monte de gente, rapaziada. Vai chegar o Coronado. Aí, agora eu desci do carro. Vai vir o Renan, vai vir a Dani. O Boto já tá aí. Então, mano, o bagulho vai ser da hora demais. Meu Deus, véi. Mano, essa Porsche é muito linda. Olha isso aqui. Meu amigo. Ih, nego, como que você tá? Graças a Deus, tudo certo. Pra quem não conhece esse cara aqui, ó. DJ Jones. Hoje nós vamos tocar umas modas? Com certeza. Posso tocar também? De jeito. Você vai tocar hoje? Da última vez. Hã? Não ia não, mas vou. Ah, então eu vou, então. Vamos. Você deixou o Carol trancada, mano. Poxa vida, você tá aí. Poxa vida, Carol. Véi, você não fala nada, você não tem... Toda vez que eu venho na zona, eu fico trancada no carro da Nath. Como assim, véi? Você fica trancada e não fala. Não fala. É que eu esqueço que veio mais. Meus amigos, chegamos. Tá vindo. Mano do céu! Vamos lá, que nós! Vamos lá! Vamos lá! Vamos lá! Vamos lá! Vamos lá!
Cara, chegamos, moleque! Quanto tempo não vem? Oi! Tudo bem? Tá na boa? E aí, Bia, tá na boa? Ih, tô gravando o bandidão. Chegou a água na lata. Rapaziada, olha quem encontrei aqui! Mai, cola! Esse aqui já tá louco, já! Tô esperando um rolê com a força dele. Meu Deus! E aí, nego, como você tá? Danilo, tudo bom? Para de me morder, seu lazareto! Tá bravo, fui eu que mordi. Tá tudo bem então, tudo bem. Rapaziada, quanto tempo eu não venho no rolê? Oi? Quanto tempo eu não venho no rolê? Você? É. Muito tempo, né? Toda vez você não vem no rolê? Hã? Quanto tempo você não me vê no rolê? Uma hora. Ah, para. Fala, rapaziada, aqui. E aí, Leandro, tudo bom? Boa, irmão. Boa, Tor. Cheguei. Bandidinho. Aqui ele me mata. Hã? Manda uma mensagem pra ele. Não vai isso não. Tu vai estragar minha noite. Hoje é nóis, hoje é nóis. Oi, menino. Tá de boa? Oi. Olá. Esse aí já vi. Mano, chegou. Que isso? Olha quem tá aqui. Olá. Viado, pensei que você tava lá em Porto Rico. Voltou hoje? Que dia você voltou? Hã? Chegou hoje? Agora! Caralho, aí! Mano, brabíssimo! Tô gravando um vlog, só pra você saber. Esse aqui, ó, é o dono da porra toda. E esse aqui é o melhor amigo do dono, como se fosse o dono. Deixa eu ver esse negócio aqui. E eu sou melhor amigo dos dois. Ô, quanto tempo eu não venho aqui? Reboada. Quanto tempo eu não dou uma reboada assim? Faz tempo, hein? Faz tempo, né? Ó. Parei. Hoje? Só hoje. Rapaziada, o bagulho vai ser louco hoje. Rapaziada, agora eu vou gravar sem flash. Porque fica flash na cara dos outros. Aí. Bora, bora. Brabíssimo. Ó, já que eu volto aqui, ó, tô logo ali, tá? Rapaziada, se liga. Rolezinho, nós vamos. Deles. Faz mal tempo que a gente não vem. Nath, faz tipo quanto tempo? Umas 3 semanas que nós não dá um rolezinho? Faz. Por aí, né? Eu tô na abstinência do álcool, mano. Hã? Abstinência do álcool. Abstinência? Que isso? Que isso? Pra você ver a situação que estamos. Não, tô vendo. E sua amiga, ela é quieta assim? Ela é quietinha, amiga. Meu amigo, olha que chegou aqui agora. Mano do céu. Véi, quanto tempo que eu não vejo um baldinho? Meu Deus. Quanto tempo eu não vejo um baldinho desse aqui, ó. Meu amigo do céu. Véi. Carlão, não vejo esse vídeo, não vejo. Logo vai ser louco, pô. Até 5 horas da manhã hoje? 6? Depois ele vai tudo lá pra casa, então. Então bora, então. Logo vai ser louco. Misericórdia. Depois ele vai tudo lá pra casa. Vai ter after. Eu vi que o cara chegou, ó. Olha lá ele ali, ó. Olha ele lá. Ó, esse aqui é o Matuê. É o cara mais lisado e que mais anima esse rolê. Vai, vai, vai. Chama. Olha esse cara. E aí, nego? Será que... Ah, meu Juju ficou no carro. Cadê uma você? Cadê? Ah, tá no meu carro também. Ah! Agora eu quero falar com vocês. Isso! Que é isso? Hã? E aí, Ken? Aqui, ó. Que é isso? Nossa, que lerda, velho. E aí, como? A boa? A boa de graça? É tudo nosso. Tudo nosso? É tudo nosso. Vamos tomar? Pô, nós temos que fazer mais. É, ué.
E agora vai acabar com o mundo. É, vai, vai. Mano, de verdade. Rapaziada, agora, meu parceiro, o bagulho vai ficar louco. Eu vou chegar mais uma. E o bagulho vai ficar grave. Vai. Oi. O quê? Quem é que você quer falar com ele? Isso aqui? É, que isso? Deixa eu apertar. Que é isso? É um casalzinho. Ah! Ela já tá falando com o outro lá, ó. Deixa eu perguntar. Isso! Ah. Qual que é o time desse vídeo? Eu e a Nath na revoada. Você e a Nath? É, ué. Achei que era eu e você. Ah, não. Ah, demorou. Ô, oh, Cachê! Nossa, moleque, tamo junto. É completa. Mano, já bebi demais. Já bebeu muito? Tá pica. Ô, Biel. É como... normal isso aqui. É mesmo, é igualzinho. Igualzinho. Como que a Nath tá? A Nath tá como? Louca? Louca? Oi? Já tá louca já? Já tá indo embora, que tá com Deus. Meu Deus. Ela tá de carona. Pô, né? Eu falei, o Homem-Aranha dançar em cima do outro. Mano, vamos lá, não quer entrar. Ó, na hora que ele vier, eu você vai lá. Mano, vai ser muito legal. Não, eu vou dançar com a minha aranha, assim. Mano, vai ser nervoso. Chama, filho, pô. Bagulho louco, bagulho louco. Ah! É, olha isso aí. Mano, olha esses caras, velho. Que isso? Ô, oh, depois o Homem-Aranha vai dançar em cima do posto, viado. Vai ser legal. Homem-Aranha. Eu vou fazer uma pergunta pra você. Ó. Você conhece o Naruto? Quem? Naruto. Eu conheço o Naruto. Ele tá vindo aí. Tá vindo aí o Naruto. Vai vindo? Tá bom. Vamos apresentar, fechou? Demorou. Ah. E que é isso? Coronado, vamos mostrar pra ela. Ah. Ah. Ah.